Isso aí, pessoal, tudo bem? Nelson Gomes, aqui no canal Drum School, eu e o Rodrigo dos Santos. Esse ano muitas novidades e surpresas, não podemos falar. Aqui, o que eu estou fazendo? Paradido. Todo mundo toca paradido, né? Beleza. Então, olha aqui, ó. Meu amigo Nenê dos Santos, tá? Paradidos para doidos, tá? Muito legal. Eu tô passando aqui um exercício, um dos primeiros exercícios dele, que aparentemente é muito simples, mas tudo que você for tocar por aí, que tenha levada de funk, que tenha um groove legal, vai ter um paradido, né? Então, ele passa aqui bem didático, tá bem tranquilo. Olha lá, a parte número 1. Então coloca lá o bumbo, 1 e 3. Tranquilo, né? Aí eu por minha conta, Nenê, calbelzinho, tá? Então vamos lá colocar. Você encontra que logo na segunda parte, no segundo compasso, ele já coloca o chimbal na cabeça. Um, dois, três, quatro, tá? Um, e, dois, e, três, e, quatro, e, um. E fala, pô, mas isso aí não tem nada demais. Mas quando você faz um groove legal, tem tudo a ver. Vai criando as suas, né? Aí logo depois ele coloca um acento ali no segundo compasso, onde vem logo o bumbo na sequência. Tá. E tem um acento, sempre quando tem a parte do bumbo ali, ele está acentuando. Criando a ideia, a acentuação muda tudo, tá? A acentuação vai mudar tudo. Aí você pode treinar, ele coloca no final ali, você fazer o chimbal ali na colcheia, tá? Um, e dois, e três, e quatro, um, e dois, e três, e quatro, e... O bumbo, toda vez que for a mão direita, você coloca o bumbo. Já perdeu a ideia de funk, já ficou meio rock and roll, né?
seja, não é somente o livro, é como você trabalha a ideia do livro. E aí você pode fazer várias, né? Tudo vai basear nessa primeira parte de Paradido, vai ser a base para todo o livro, tá? Espero que vocês curtam. Nós vamos fazer também um especial com o Nenê, tá bom, Nenê? Grande abraço. E é isso aí. Esse ano, muitas novidades. Para quem não viu, Paradidos para doidos. Aê! Tá bom? Eu vou aqui no meu Calbel com Paradido para doido. Como eu sou doido também,